Muito bem. Prova encerrada. A prova ofensiva desafia um caçador a aguentar a variação do fluxo de combate. As máquinas serão liberadas nas arenas em etapas. Pense com calma. Estratégia. Só então conseguirá derrotar todas elas sem perder sua vida. Começa depois que você descer por aquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Thank you.
Peguem! A prova não acabou. A não ser que você queira.
maravilha! Eu fui vista. Tenho que aproveitar.
te derrubar! Olha só isso. Isso deve me dar alguma vantagem.
Terceira. Incrível. Mas pode melhorar. Essa é a prova mais perigosa que há em Gelodes. Apesar de nem todos passarem, só sendo chefe você pode tentar. Essa é a prova mais perigosa que há em Gelodes. Apesar de nem todos passarem, só sendo chefe você pode tentar. Chega de treinamento agora. O treino é cansativo. Os melhores caçadores são os que voltam pra cá. Essa é a prova mais perigosa que há em Gelodes. Apesar de nem todos passarem, só sendo chefe você pode tentar. Isso é tudo o que tenho por enquanto. Quando quiser e puder, volte. Voltou pra tentar mais? Que bom. Chega de provas, por hora. Voltar é sempre possível.